acelerados, sejam muito bem-vindos ao circuito Monte Blanco, pertinho de Sevilha, aqui na Espanha, para um dia que no futuro pode ser lembrado como um dia histórico. As marcas não fazem nem ideia, mas alguns dos carros que elas lançam são muito mais do que um simples carro no meio da multidão. São carros revolucionários, embaixadores de uma ideia, como um atleta que leva ali o fogo olímpico e todo o seu significado. Se eles falharem, essa ideia morre e pode ser engavetada para sempre. Se eles tiverem sucesso, essa ideia pode mudar o curso de toda a história. Foi o caso, por exemplo, do Citroën Traction Avant, que não foi o primeiro carro de tração dianteira da história, mas foi quem popularizou a ideia de que os carros podiam sim ser movidos apenas pelas rodas dianteiras, basicamente o padrão que a gente vê na rua atualmente. Foi o caso também do Porsche 911 930, ali dos anos 70, que também não foi o primeiro carro de rua turbo, mas foi quem ajudou a consolidar a era que nos levou até o downsizing dos motores e hoje é a razão de você ter aí na sua casa, muito provavelmente, um SUV, um sedã ou um hatch compacto com motor 1.0 turbo. E é o caso também deste carro aqui, o novíssimo Porsche Taycan Turbo GT, que como você viu pelos comentários aí no começo da matéria, pode ser uma peça fundamental para virar a chavinha na cabeça de quem acha que elétrico é uma grande porcaria. Mas já existe o Tesla Model S Plaid de 1.034 cavalos, já existe o Rimac Nevera com 0 a 100 em menos de 2 segundos. Calma, durante o vídeo eu vou explicar por que o Taycan Turbo GT é sim mais revolucionário do que esses carros. Ele é o fim daquela esperança demagoga de que as pessoas vão comprar um carro elétrico só porque querem salvar um urso polar. Ele é a esperança real de que as pessoas vão comprar um elétrico porque eles são mais rápidos, mais potentes, mais tecnológicos e principalmente mais insanos do que os seus equivalentes a combustão. Então você aí de casa já deixa o seu like, se inscreve no Acelerado se não é inscrito, vem comigo pra gente contar toda essa história e você da edição roda a vinheta. Bem, mas antes da gente ir para a pista com a cereja do bolo, que é o Taycan Turbo GT, aliás, não estranhe o nome Turbo, é apenas para manter a nomenclatura tradicional e especial da Porsche, assim como o Cayenne Turbo GT, por exemplo, é o ápice da linha Cayenne, o Taycan Turbo GT é o ápice da linha Taycan. Mas antes da gente ir lá para a pista, eu quero mostrar para vocês um pouquinho mais do 4S, que sempre foi a versão mais vendida no Brasil, representa aí mais de 50% das vendas, e assim como o Taycan como um todo, também passou por uma revolução. O novo Taycan começa a ser vendido no Brasil esta semana e num resumão geral, todas as versões estão mais rápidas, mais potentes, com maior autonomia e levam menos tempo para carregar do que as respectivas versões aí do modelo anterior. Bom, como vocês já perceberam, mudanças bem sutis aqui no design, duas que valem destaque. Na versão 4S ele perde aquele dente da entrada de ar que era integrado com o farol. Os faróis também estão mais largos, tudo para dar um aspecto mais imponente e mais largo para a dianteira, né? O famoso size impression que a gente tanto fala das montadoras. Outra mudança legal lá na traseira, o logo Porsche pela primeira vez é tridimensional. Mas como a gente tinha falado no caso do Panamera, mudanças muito sutis no design, mas mudanças muito importantes por baixo da casca. Então aqui a gente tem alterações importantes de bateria, alterações importantes de powertrain, de suspensão, tudo para deixar o novo Taycan mais rápido, mais potente, mas principalmente mais eficiente. Outra coisa legal de falar, todas as versões do Taycan vêm de série com o farol LED Matrix, mas esse aqui tem um opcional que é o HD Matrix, pode iluminar até mais de 600 metros à frente. São 32 mil microLEDs que são controlados de forma independente por um sistema que lê a situação à frente a cada 16 milissegundos. Num resumão para vocês entenderem, esse feixe de luz é adaptável, então por exemplo, se você está na estrada e tem uma obra à frente, a faixa fica ali mais afunilada, o feixe pode ficar exatamente com a largura da carroceria para ajudar o motorista a se posicionar e não ralar a lateral de um carro de R$1 milhão. Falei, todas as versões melhoraram. Mas para vocês entenderem melhor, bora focar na versão de entrada, aquela que se chama só Taycan, sem nenhum sobrenome.
ela tá mais rápida, acelera até os 100 km por hora em 4,8 segundos, mais de meio segundo mais rápido que o seu antecessor, graças principalmente ao novo motor elétrico que gera 108 cavalos extras e ainda é 10 kg mais leve. O Taycan também vai mais longe, a autonomia aumentou 175 km para até 678 km no ciclo WLTP. Isso porque a capacidade da bateria pulou de 93 kWh para 105 kWh e o modo de recuperação de energia em frenagens está 30% mais eficiente. Ele também carrega mais rápido. O antigo Taycan levava 37 minutos para a bateria ir de 10 até 80%. O novo Taycan faz a mesma coisa em apenas 18 minutos. Mas ainda vai ter muito tempo para falar de todas as versões do Taycan no Acelerados. O que eu, você e a torcida do Flamengo queremos nesse vídeo é saber qual é a do novíssimo Taycan Turbo GT, o Porsche mais potente de todos os tempos. Mas afinal, por que o Taycan Turbo GT é tão revolucionário assim? Porque é a primeira vez que a Porsche, uma marca com uma experiência lendária nas pistas, a gente não precisa nem discutir sobre essa bagagem, Fórmula 1, Dakar, Le Mans, é a primeira vez que a Porsche decide aplicar todo esse DNA de pista num carro 100% elétrico. Ou seja, é o primeiro esportivo elétrico da Porsche. E eu falo isso lembrando que o atual Taycan Turbo S, que já foi para volta rápida, é um carro muito rápido com seus 761 cavalos, mas ele nunca foi pensado para ser um esportivo de pista. Esse aqui foi. Segundo, números absurdos. A gente está falando de um pico de potência de 1.108 cavalos, 0 a 100 em 2.2 segundos e 0 a 200 em 6.4 segundos. Isso é absurdo, é simplesmente insano. Vocês vão fazer um launch control comigo ali daqui a pouco, vocês vão entender mais ou menos do que eu estou falando. E para você ter uma ideia, esse carro é mais potente até do que a McLaren do Prost, que a Porsche fornecia motores lá nos anos 80. Terceiro, esse carro já se provou nas pistas antes mesmo do lançamento. Ele é o segundo carro elétrico mais rápido da história de Nürburgring e é o carro elétrico mais rápido da história de Laguna Seca. Já fizeram essas duas voltas e ele foi simplesmente fenomenal. Se a gente considerar apenas carros de produção, aí a gente exclui o Rimac Nevera, que tem apenas 150 unidades produzidas, ou seja, produção limitada, custa 8 vezes mais do que um Taycan Turbo GT e virou só 2 segundinhos a mais. Então, se a gente excluir isso, ele é o elétrico de produção contínua mais rápido da história de Nürburgring e de Laguna Seca, e isso significa muita coisa. E aí que eu quero chegar, a gente não está falando de um hipercarro de 15 milhões, a gente não está falando de um carro com produção limitada, a gente está falando de um sedã elétrico de 4 portas que tem o ápice da tecnologia chancelada exatamente por uma das marcas mais vitoriosas e famosas de todos os tempos. É por isso que o Turbo GT é tão revolucionário. Eu não estou pedindo para você gostar de elétrico, nem eu mesmo sei se eu gosto deles, eu ainda estou numa relação aqui de convencimento, mas eu quero que você pelo menos abra a sua cabeça, abra o seu coração para entender por que que o Turbo GT é tão foda assim. Então vem comigo que eu vou mostrar para você lá dentro. Bom, coloquei aqui no Sport Plus, também o PASM, que é a suspensão, está no Sport Plus. Pé esquerdo no freio, pé direito no acelerador, launch control ativado. Mano, que é isso? Não, eu vou fazer de novo, eu vou até frear e vou fazer de novo. Que é isso, cara? Será que ele faz as duas seguidas? Deixa eu ver. Launch control ativado de novo. Mano, meu Deus do céu. Você me pergunta como a Porsche conseguiu chegar nesses números magníficos. É com uma palavrinha que está lá no aerofólio traseiro, Weissach, o pacote que tira peso no Taycan. Se a gente pegar o Turbo GT sem pacote Weissach em relação
ao Turbo S, ele já tira 75 kg com muita fibra de carbono, como por exemplo no acabamento aqui da coluna B, você consegue ver do lado de fora. Também tirou alguns sistemas de comodidade, como por exemplo o que fecha suavemente a porta traseira, é outra coisa que saiu. Rodas forjadas também de 21 polegadas, então tudo isso, somando ali, somando aqui, deu 75 kg. O pacote Vista tira mais 70 kg, como? Tirando absolutamente tudo que não tem a ver com pista. Então, por exemplo, por que você precisa de dois bancos traseiros numa pista? Não precisa, tá? Não tem banco traseiro ali. A gente tem quatro portas, mas não tem banco. Tem uma proteção de fibra de carbono em cima para não ficar o acabamento ali cinza, né? Metálico. Então tem esse forro de fibra de carbono, mas não conseguimos levar nenhum passageiro no banco de trás. Tudo isso trouxe o peso para 2.295 kg, o que é muito e o que me deixa ainda mais curioso para saber o que esse carro consegue fazer na pista, porque é impressionante que um carro de 2 toneladas, né, de 2,2 toneladas, consegue virar a mesma coisa que o McLaren Senna em Laguna Seca. Sim, esse carro foi apenas 2 décimos mais lento do que o McLaren Senna, um hipercarro que nasceu para ser um esportivo. Então é realmente impressionante. E agora eu vou acelerar um pouquinho para chegar ali na reta, a gente faz o launch e aí começa a diversão. Chegando aqui na reta, encostando para fazer o launch control, lembrando 0 a 100 em 2 segundos. E aqui eu preciso explicar uma coisa também para vocês. Quando a gente fala de elétrico, a potência é um pouquinho mais complicada. Tem 3 números no Turbo GT que a gente precisa se atentar. Eu falo 1.108 cavalos, mas isso eu quero dizer pico de potência. Então é o máximo que este carro consegue chegar em cavalaria. Isso acontece durante apenas 2 segundos numa situação bem específica, que é exatamente essa daqui no Launch Control com o Attack Mode, né? O modo ataque é o antigo Push to Pass, aquele botãozinho que você tem aqui que libera mais potência. A potência base, se a gente falar, tipo a potência disponível a qualquer momento, em qualquer condição, é de 789 cavalos, o que é muito bom, porque é 28 cavalos a mais do que o Turbo S, né? Que a gente viu anteriormente na volta rápida, é 28 cavalos a mais do que esse Turbo S já com o modo Overboost. Então, base, ele já é bem melhor do que o antecessor. Pé esquerdo no freio, pé direito no acelerador, launch control ativado. Cara, assim, eu andei já no Tesla Model S Plaid, a gente já levou esse carro pro arrancadão. Ele é basicamente a mesma sensação, é uma sensação que eu só tinha sentido no Tesla Model S Plaid, de arrancar e dar uma leve embaralhada na mente. Parece um, não sei se você já tem um ataque de labirintite, é mais ou menos isso, é uma leve embaralhada. Bom, mas deixa eu começar a andar rápido aqui agora, que é para isso que Gerson Campos me mandou. Então vamos lá. Não conheço a pista, então eu estou me guiando puramente pelos cones de sinalização aqui. Dois cones é frenagem, um cone é o de contorno. Cara, 150, 140, aqui é pé embaixo, freia, cheguei a 180 ali mais ou menos. Mas é impressionante como ele não parece um carro de 2 toneladas, de mais de 2 toneladas. E também o freio não é, tipo, é uma curiosidade que eu tinha, um carro tão pesado assim pra pista, o freio não é nem um pouco borrachudo, é extremamente direto. Aqui essa é a curvinha mais legal. 180, freou. Contorno. Agora vamos entrar na reta e eu já vou preparar para apertar o Attack Mode aqui, exatamente para liberar aqueles mais de 1.000 cavalos. Vamos ver até quanto eu chego. Attack Mode clicado. 200. E 50, 60, 70, 270. E ó, a frenagem, ó, o que é estável. Cara, é extremamente estável, não mexe nem um pouco para um bicho de mais de 2 toneladas. E como que a Porsche conseguiu boa parte desse suave, né, suavidade na suspensão? É com o Porsche Active Ride, que é simplesmente o sistema de suspensão mais insano que eu já vi. Ele tem, numa explicação aí bem geral, ele tem
bombas hidráulicas vinculadas com cada amortecedor e ele consegue controlar de forma independente a compressão e o retorno de cada amortecedor. Então, por exemplo, numa suspensão convencional, com uma barra estabilizadora, se tem um impacto numa roda, a roda oposta do mesmo eixo sofre com esse impacto, né? Não tem como você anular esse efeito. Aqui não, aqui é realmente de forma independente. Então, o que foi na roda dianteira direita ficou na roda dianteira direita. Outra coisa é que essa suspensão é uma suspensão ativa, né, como o próprio nome diz, e ela consegue compensar movimentos de rolagem de carroceria. Então, seja numa arrancada, você pode ver que ele não empina, como a gente viu, por exemplo, no Classe G, na volta rápida, né? Ele não empina, ele não faz esse movimento assim, porque a suspensão ativa está trabalhando nisso. Com isso, a gente consegue separar conforto de dinâmica de pista. É uma coisa que o engenheiro sempre sofre, ele precisa meio que escolher o que ele quer. Se ele quer um carro bom de pista, mas extremamente duro para o dia a dia, para os buracos, ou se ele quer um carro confortável, mas aí molão para a pista. Aqui a gente não tem isso, a gente consegue ter os dois mundos, né? Conviver com os dois mundos, e é exatamente por isso que o Taycan, assim como o Panamera, que o Bola andou aqui recentemente, viraram carros espetaculares de pista, e o tempo de volta reflete isso. Mas aí você deve estar me perguntando, então, carro elétrico é legal? Cara, é extremamente legal. É óbvio que a gente perde uma parte sensorial do negócio, porque não tem como, né? Você não tem aqui o som no ouvido, você não tem o barulho de troca de marcha, isso é algo que também me incomoda um pouco nos elétricos, mas você ganha em outras coisas. Você viu a minha reação na arrancada, você já viu a reação de Rubens Barrichello na arrancada, é algo que seria impossível num carro a combustão, porque é só o elétrico que entrega o torque ali da forma instantânea. Então, assim, a gente perde de um lado, ganha do outro, resta meio que escolher. Acho que para nossa geração, eu tô na casa dos 30, imagino que muitos de vocês sejam aí mais ou menos da cidade, um pouco mais velhos, é claro que a nossa geração está acostumado pela nostalgia com os barulhos, e a gente, quando você tira isso de um carro, você sente falta disso. Mas pensa na galera que está vindo agora, o moleque de 10 anos que daqui 15, ali nos 25, 26, vai ser o engenheiro da Porsche. Ele cresce com uma noção completamente diferente, a noção dele é completamente diferente. Então, para ele, talvez o silêncio seja uma sinfonia eficiente, entendeu? E tipo, caramba, o carro faz tudo isso e ainda mantém o silêncio. Então é uma questão de referência, assim. Mas tudo isso me leva a uma outra questão. Taycan e Panamera são carros bem parecidos em proposta, em público e tudo mais. Se eu tivesse que escolher hoje entre Taycan e Panamera, eu iria no elétrico. Eu iria no Taycan, eu não iria no combustão. Acho que é a primeira vez, pelo menos para mim, que eu tomaria essa escolha, não sei para vocês. E acho que a Porsche concorda um pouco comigo também, porque ela escolheu o elétrico e não o híbrido, não a combustão, para colocar todo o seu DNA de pista. Então a gente ainda não tem um Panamera Turbo GT, mas a gente tem um Taycan Turbo GT. Então são os caminhos que as coisas estão indo. Como eu falei, não espero que você se convença de que vai comprar um elétrico, não quero que você saia daqui, vá numa concessionária e compre um elétrico, até porque nem todos os elétricos são legais como esse, mas o que eu quero é que você olhe para frente e fale assim, puta, tem uma coisa legal vindo aí, não é só o haterismo, não vale o haterismo gratuito. Então é isso, quanto você acha que este carro vira nas mãos de Rubens Barrichello? Esse carro chega em dezembro no Brasil, a frota de imprensa da Porsche, teremos esse carro lá, então ele vai para volta rápida ainda esse ano, e eu quero que você deixe nos comentários. O Porsche Taycan Turbo S virou 1 minuto e 7, se eu não me engano, 1.007. Então me diz aí quanto vai diminuir. A gente tá falando de 2 segundos, 3 segundos, 4 segundos? Me diga, a gente tem essa resposta ainda em 2024, se Deus quiser. Tamo junto, falou e até mais.